Galera, ainda não inventei o nome ainda, mas eu vou inventar o nome lá, o como é que chama? Bom, galera, vamos ter uma pergunta aqui. Galera. Matei nenhum ainda, caramba. Matei só um, cara. Bom, galera, caramba, galera, tem uma posição melhor pra gente. Então aqui ó, sozinho, fortalecendo, fortalece, fortalece muito mais igual. Eu matei três, rapaz, o cara matou 12. Uai, mexi nada. Ganhamos em segundo lugar. Ó.